Minha médica enfim chegou, graças a Deus. Nós vamos começar fazendo botox de terço superior de face. Além de marcado, agora está anestesiado com anestésico local. E eu mesmo vou administrar esse vibrador que alivia bastante o processo doloroso. Eu uso praticamente em todo mundo. E a doutora vai começar. Vai, doutora. Eu sinto um pouco de dor, viu, gente? Não é para rir. Podem rir, eu adoro. Vai. Tudo bem? Não é quase nada, pessoal. Na verdade, esse eu não senti quase nada. Nem ela pegando na minha pele. Já faz uns 20 minutos que eu tô anestesiado, então a sensação de dor é bem baixa. Agora ela me fez sentir dor, porque ela foi longe do ponto de anestesia. Tô brincando. Praticamente indolor. Esse é o músculo nasal que faz essas ruguinhas que a gente chama de bunny lines, parece um coelhinho. É bem tranquilo, o resultado é ótimo. A posição tá meio ruim por conta do celular do vibrador, mas é bem tranquilo, tá? Estamos acabando a aplicação do músculo frontal agora. Eu gosto dele bem aberto no caso da minha sobrancelha, porque anatomicamente eu tenho um pouco de elevação da cauda e eu não gosto disso muito, não fica muito masculino. Esse é o botox de masseter. Eu gosto para afinar um pouquinho o rosto. E eu tenho um problema de bruxismo também. Eu desgasto muito fácil meus dentes. É a quarta vez que eu faço, já melhorou bastante. Junto com o tratamento ortodôntico. Eu acabei de Marte. encerrar. Tá pra baixo, sabe?